tenho esse problema. O público é uma coisa que me paralisa. Gosta de espaço, gosta de propostas de espaço, ele fica mais criativo, ele fica mais inquietante, a linguagem, os movimentos, ele fica mais, a vitalidade, ele se acende com as possibilidades de diferentes espaços, não só de dimensões, de proporções, de cores, de intenções, do tempo, da onde pode levar ou não. Terra de Shakespeare, em Londres, o maior prêmio das artes cênicas na Europa, um prêmio de melhor coreografia pelo espetáculo Mix, nossos dois primeiros espetáculos da companhia, que a gente tinha até um certo medo, eu tinha esse medo, depois de ter levado Rota para Londres, levar o Mix. Eu queria levar o Casa, porque Casa era o meu espetáculo mais novo, eu achava que era o espetáculo mais bacana, ia dar mais certo. Eu tava com medo. Que parede é essa? A gente não sabia. A gente, na verdade, veio para uma parede de alvenaria, realmente. E na Fundição Progresso, foi a primeira parede que a gente começou, desenhamos, e a gente trouxe umas agarras e prendemos e fomos descobrindo como é que ia ser essa história. Transformar aquilo em beleza. O Rota, ele é o grande responsável pela minha volta à paixão pelo balé clássico. A técnica clássica, ela ajuda a cada dia a existência de uma companhia de dança contemporânea, você perceber isso em todos os sentidos, da disciplina, da estética, da técnica, da respiração, da sincronicidade. E outra coisa, eu acho que a arte, ela é você se comprometer com aquilo que você pensa, com aquilo que você decide, com aquilo que você sente, com aquilo que você é.